Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como fazer o Explorer abrir em este computador aqui, ao invés de abrir em acesso rápido, ó. Vou apertar a bandeira do Windows E e ele abre em acesso rápido, mas também tem a opção para você mudar para este computador. Para você mudar, você vai em acesso rápido, clica com o botão direito, vai em opções, aqui. E aqui, ó, abrir explorador para acesso rápido, você vai clicar, vai escolher meu computador, aperta OK e aí eu vou dar um bandeira do Windows E e já aparece aqui em este computador. Para você mudar para o acesso rápido, você vai no mesmo caminho e muda lá para acesso rápido. Essa opção aqui também pode ser encontrada aqui, ó, em arquivo, alterar opções de pasta de pesquisa. E aqui vocês podem ver, ó, deixei selecionado meu computador porque eu prefiro que abra em meu computador do que no acesso rápido, tá? É isso aí, se vocês gostaram, curte assim nosso canal. Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima!